E hoje estamos aqui com um carro diferente, galera. Um C3, um francês Citroën C3 1.6 automático, versão Urban Trail, versão mais top do modelo hoje em 2020. Diversos vídeos do carro que postamos estão aparecendo nos cards no decorrer deste vídeo, deste POV, visão em primeira pessoa dos carros que a gente sempre costuma fazer aqui para vocês. E vamos dar um rolê, as impressões com vocês, como se vocês estivessem a bordo aqui do C3. Um carro bem legal, um desempenho honesto, mas um câmbio excelente, muito bom, muito interessante. Vocês vão poder ver aí o funcionamento dele aqui nesse vídeo. Multimídia também muito fácil de usar, muito boa. Android Auto, né, todas as conexões. Tem aqui o computador de bordo que espelha ali também no painel. Ar-condicionado digital automático. Volante revestido em couro com este detalhe aqui em tipo um aço escovado, né? Um cromado acetinado, diferente do cromado aqui, por exemplo. Bem legal o carro. Regulado aqui pra mim, muito fácil regular a posição de dirigir. Tem a posição de altura, né? Regulagem de altura do banco. E também tem a regulagem de altura aqui. Vou até encostar para isso aqui. O Gustavo testou, não testa. Regulagem de altura e profundidade, muito bom. Então aqui já tá muito bem regulado. Vamos travar. Beleza. Vou colocar no eco aqui do câmbio, o botãozinho eco. Faz as trocas antecipadamente, né, em baixos giros, visando, claro, a economia de combustível. Estamos abastecidos no etanol. Um toque, três setas. A visibilidade desse carro é muito boa, galera. Melhor que muitos carros, né, principalmente da categoria. Aqui não tem a coluna A, a gente comentou isso em outro vídeo, que tampa a sua visão conforme... E como em alguns outros carros, por exemplo, é bem tranquilo, muito boa a visibilidade. O vidro traseiro também, né, aqui do espelho ao centro, os espelhos laterais, muito bom. Vamos tomar cuidado com a galera. Esse lugar aqui tem bastante gente que caminha nas manhãs, principalmente aos fins de semana. E nós gravamos vídeos que é um lugar muito legal, muito tranquilo, com essa rua larga que a gente pode dar um pé no eco. Mesmo dando kickdown no eco, ele vai bem suave, né? Não é a proposta. Então vamos colocar no S, vamos ver como que ele se comporta na subida. Trocou um pouquinho mais de 6. Trocou ali em 6 novamente. Não é dos mais potentes, é 1.6 aspirado, mas como eu disse, é um desempenho honesto e o câmbio trabalha muito bem. No modo manual também, ó, redução 3, 2, para colocar em 1 ele não deixa, né, acima de 3.000, é só acima, abaixo de 2.000 giros que ele troca para a primeira marcha por conservação. Ó, a segunda, terceira, bem rápido o câmbio, galera. Ele sobe, vai indo tranquilo. Jogar uma quarta, muito rápido. Quinta, agora vamos reduzir. Quarta, reduziu. Terceira, podem ver aí que o câmbio é muito rápido, funciona muito bem. Para um câmbio automático, tá excelente, cara. Novamente falo, a Citroën tá de parabéns com este câmbio aqui. Se a PSA com aquele AL4, né, os Peugeots com aquele câmbio AL4 no passado eram problemáticos, era um câmbio muito problemático, esse aqui tá muito tranquilo, a Citroën tá resolvida em
em matéria de câmbio automático. No D, vamos tirar do S. O D é o intermediário. Ele troca normal. O S, ele troca mais tarde, modo S, esportivo. E o Eco, mais cedo. Então, explicando basicamente aí sobre essas funções do câmbio automático, que, repito, é muito bom. Bancos confortáveis, ar-condicionado gela bem. Bem bacana. Tem outro vídeo com mais impressões que eu e o Gustavo fizemos. Se você quiser assistir, né, com outro ângulo de câmera também, tá aparecendo o card. Acompanhe lá, dê seu feedback também aqui nesse vídeo, deixa o like. E agora vamos gravar um POV, visão em primeira pessoa, com o 2008, que é o mesmo powertrain desse carro aqui, 1.6 aspirado e câmbio automático. Beleza, galera? Valeu e até o próximo vídeo.